Durante entrevista ao programa Hora do Povo, da TV Guanaré, o prefeito de Caxias, Fábio Gentil, falou sobre a flexibilização das atividades esportivas, inclusive liberando algumas praças de esportes. Com isso, treinos, amistosos e jogos beneficentes poderão ser realizados. As praças poliesportivas também serão contempladas. Entenda que esse momento que a gente limitou, tá? essa prática do esporte era pensando na sua saúde. Para quem é desportista e pode treinar de forma controlada, garantindo que somente pessoas que encontram-se saudáveis possam realizar a atividade, acredita que flexibilizar fará bem aos praticantes, que além de aliviar o estresse, pode colaborar ainda mais para gerar defesas ao organismo. Isso é muito satisfatório para toda a população caxiense, esse retorno, nem que seja gradativo. Mas isso é bom, os jovens, adultos, os idosos, praticar exercício físico ajuda muito. Como nesse momento a gente conseguiu segurar um pouco, a gente vai flexibilizar, liberando. Espero que todo mundo entenda, e se continuar da forma que está Caxias, a gente vai liberando muito mais. Se aumentar, a gente volta a restringir novamente. Entenda que eu falei sempre o que é melhor para você, mas principalmente pensando na sua vida.